What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put it all in slow motion, yeah. I feel. Ela quer, gosta de maldade, viado. Você chega na maldade, viado. Você chega, ela não gosta de não. Ela não gosta de um. Tá, se eu quero que eu comece a ir assinar tudo. Ai, mano, se tu não sai com ela hoje, tu vai apanhar, viado. Porra, eu tô com dois pontos na casa, certo? A gente tá abusando. Não, mano, ela gosta de preto, meu nome. Ai, Beguru. Ai, Beguru. Porque ela gosta de preto, o quê, meu filho? Olha o branquinho aqui. Olha o pretinho aqui, ó. Pretinho tatuado, com cara de bandido. Ai, já chega na maldade, porra. Tu vai chegar, Liz. Leva ela pro quarto. É, leva ela pro seu lá. Acorda e tira ele. Foi tomar banho, você acabou a bateria de panela. Cadê o bom hálito? Bom hálito. Cheiroso. Cadê o nego? O nego tá escavando o dente, tá fazendo. Ou tá passando creme no cabelo, ou tá escavando o dente, ou tá. Ô, nego! Aí, pai! Aí, nego, chega aí! Dá atenção pra sua mãe aqui, pai! Dá atenção, pode, pai! Creme no cabelo, pai! Aí, você tá achando, tio? Claro que não, pai! Você é louco? No mínimo é 3 banhos no dia! Qual foi o velho? Tá falando o quê aí? Não, tu é lá. Ele é sem cueca. Serve um. Ela é terrível, ela é. Testa. Elisa, testa o nome desse menino aí. Não, ela vai falar depois. Vai, porra, né? Aí você quer me arrastar. Vai, meu filho. Oxi. Ela também tá nervosa, ela. Eu nervosa? Ih, pai. O Dudu fala essas ideias aí, não arrasta, né, ué? Eu nervosa? É, pai. Sente a pressão, Elisa, desse menino aí que ele tá tímido. Pessoal, ela vai sentir a pressão, não vai fazer a melhor. Aí, pô, não marca não, cara. Tô brincando. É suave, cara. Então eu vou provar aqui se o meu hoje dela tá bom. Beleza, esse menino tá tímido, não tá? Eu tenho ali. Fica fácil render, fácil ele se perder. Ele tem fogo de água. Cansado o coração de novo. Essa tatuagem pode mostrar aqui na parede. Ô, Elisa. Aqui, ó. Meu Deus. Ah, pai, mano. Elisa, o menino tá tímido, Elisa. Testa o volume desse menino aí, Elisa. Não, velho, não vai pelo menos ser um puta gulho, não. Pai, tu tá. Pô, é suave, não, mano. Quero ver hoje o pau comer, porra. Aí, ó. O pai falou que quer ver o pau comer. Entendeu? Se você ficar assim. Ô, Elisa, não falta a atitude desse menino? Falta. Você acha? Agora que o mundo é um giro. Ele já veio já no esquema de prazer. Cansado de coração, pai, sem cu, pai. É meu petinho, dá pra você. Manca. É meu petinho, acertou, meu filho. Fala pra vocês, vocês não acreditam no pai. É muito bonito, tipo assim, acho que o homem tem a fantasia de ser alguma coisa da mulher. Eu tenho a fantasia de homem assim, de samba canção, assim. Peraí, falta atitude, viado. Tudo aqui, parceiro. Vai lá pro quarto. Vai pra comer, cara. Aí, já tá falando já o. Tá? Agora você vê minha família. Aí, pai. Vai perder pro chapa. Não, hein? Perde não, cara. Vocês vão produzir. Cadê o prato? Eu coloco pra vocês. Aí, nego, leva lá pro quarto. Tem atitude, filho. Pô. Oi, Elisa. Assim todo mundo acorda assim. Não, não, não. Sente? Tem que disfarçar, gente. Não é assim. Pode ir, Liz. Eu tá abençoado, Liz. Não, mas tem que disfarçar pra todo mundo acordar. Tem que fingir que nada está acontecendo. Aí, pai. Vamos lá. Tem que pegar um negócio na mochila ali, tá? Com a minha prevenção. Minha prevenção tá aqui, tá? Senta com isso aí, que chuva, Elisa. O que você anda aí? Aqui é necessário, tá debaixo da necessaire. Tu anda protegida? Eu acho que tá por aqui. Se não tiver por aqui, tá junto com a mala.
isso aqui. O que tem? Camisinhas. Deixa eu ver o modelo. Tu tem uso? Tu usa alguma específica? Eu deixei até umas aqui. Esqueci. Eu uso a skin e a preserve. Tu tinha que ter um patrocínio de camisinha. Nunca teve? Não. Tinha que ganhar alguma coisa aí, né? Eu não sei com quem que eu falo. Ah, vamos correr atrás disso aí pra tu. Essas camisinhas. Porque parece que tá sendo. Ah, então é a dica, rapaziada. É, essa aqui é pra quando é muito grosso. Aí, e essa aqui é o normal. Que é isso? Rola? É pra tamanhos. Ah, e aí? Sim, pai, eu acho que você é pequeno, meu. Então, pai, ela que vai falar, entendeu? É, aí você é essa. Se for um pouco maior e grosso, é essa aqui. Então você que vai falar, entendeu? Eu não posso te falar porque, tipo, se eu ficar me gabando o bagulho, ou então se eu não ficar. Entendeu? Então você que vai. A gente faz análise. Entendeu? Ai, entendeu? Mano! Aí, mas também já estão aí garantidos. Elisa Sete. Elisa Sete. Aí, só o já foi? Aí, já tá prontinho já? O meu já foi. Tô preparado, pô. Imagina. Sim. Calma aí. Tô preparado. Então você aqui também já tá tudo no esquema. Tudo. E aí, Angelo, tá Elisa, vamos falar um negócio aqui. Esse negócio aqui é de crochê, não é? É crochê. Caramba, que legal, cara. É porque é uma arte diferente. É crochê. É crochê isso aqui, ó. Isso aqui é crochê, isso aqui é crochê. É ou não é? É crochê. Vem. Pra minha vontade. Qual o resumo, pai? É? Qual o resumo? Chapa, foi? Gui. Chapa. Eu, Gui. Chapa, foi? Foi, não foi ela. Foi não? Só perguntar pra ela, velho. Oxi, tu aí vai ficar me arrastando aí, tio. Que veio, pai. Fica me arrastando também. Que veio, pai. Como é que foi? Qual o resumo, pai? Resumo não foi nada. Elisa, o que aconteceu ontem, Elisa? Fala pra mim, eu tô curioso. Não, tu tava cansada, não acredito tanto. Hã? Mas como é que foi? Quem foi um básico ontem. Foi o quê? Um básico, eu tava cansada, não sabia nem o que tava acontecendo. Mas e aí, quem que potencializou aí? É ele, o Nego e aí o Chapa também. Peraí, deixa eu tentar entender. Me traduz aqui, caraca. Falou três nomes. E onde foi esse evento? Pergunta pra ela, onde é que foi esse evento? Onde foi esse evento? Foi no quarto. No quarto ali deles. Olha. E como que. Eu quero que eu tô curioso. Eu dormi curioso pra saber. E o Nego, ele, o bicho é desenrolado? O que, que é? É. Ele só que ele é o mais inteligente, porque hoje que eu tava descansada, ele já me pegou duas vezes. Olha! A carinha dele, pai, mamãe. Aí, pai, eu cheguei no quarto, chamar pra mãe dele, ele tava assim. Ele tava assim. E aí, Duque, viveu? Ih, daí também não. Até que ele tentou ali me empurrar, aquele olhinho ali. Eu, 7 horas da manhã, eu falei, quem é essa pessoa, gente? Deixa eu dormir. Tá no lado da saga do cara. E esse pequenininho aqui, Elisa? Ele também manda. Aí o pai fica assim. Gosto do cara. Tava numa saga do cara. Tava numa saga? Tava. O que ele fez? Eu dormi na minha cama, tio. Ele tomou minha cama, né? Foi esse aí, eu falei, quem é esse menino? Me atacava assim, nada. Tentou me atacar. E o Chapa, ô Elisa? O Chapa manda bem, fiquei surpresa, gostei da ação dele. Viu, tá achando que essa poesia? O Chapa é bom. Na hora que eu tava muito cansada, eu falei, não, eu vou dormir. Como é que foi? Cheio de pau. Tem história pra contar. Tem história, né? Aí eu falei com o velho, mano. Você zerou a vida, mano. Eu tive que cobrir o cobertor, porque eles estavam me atacando. Aí eu cobri o cobertor assim. Eu cobri. Eu nem sabia nem que era. Os caras tava como? Fui deitar, mano. Aí, pai, sabe o que foi mais engraçado, pai? Foi de manhã, pai. Eu cheguei lá no quarto. E aí, Duque? E viu? Mano, a cara dele de cínico, pai. Não. Aí eles, ó, já foi. Duas vezes. A gente até filmou já. Mas é pequeno? Não, é grande. Ele filmou? Eu e ele. Eu no meu celular e ele no celular dele. Olha pro celular aí, pô. Abre o celular aí. Ai, eu que tô duro. Não vira raiva. Filma aí.
Não pode não. Não, eu só falei pra ele assim, mesmo tirar aqui o... Você tem que agradecer o pai, hein? Tô devendo quantas agora? Porra, umas umas aí, hein? Ah, eu tô devendo umas 10 agora. Foi desse jeito. Não, mas isso daqui, meu Deus do céu. Foi assim que a gente começou. Isso daqui, hoje. Toguro, parece. Como que foi, Elisa? O que foi? Eu pedi pra ele tirar a minha. É Chuck, né? Aquele colarzinho. Falei, ah, tira aqui pra mim que eu não tô conseguindo. Aí ele tirou, aí daqui a pouco começou assim, aí a gente começou. E era só uma ajuda só. Agradeço, menino. E ele não falou pra ninguém, deixa o garoto dormir que eu vou aproveitar, porque agora ela tá descansada. Isso é vergonha. Claro, mano. Parece que eu tava assim, vou subir lá em cima, só pra ver qual que é. Mas o Chapa não tava amando, pai? Tá, Chapa. Chapa, onde foi o preso? Não, eu vou te comer gostosinho, Chapa. E cadê ele? Eita, eu nem sei onde ele tá, mano. Eu vou arrumar a Dani pra te treinar agora, Elisa. Pera aí. Não, não. Que? Por isso que eu te falei, afasta desse de todo não, mundo. Eu não quero você perto de ninguém. Por isso eu só gosto de RT. Não, falsidade. Falsidade, né? Não, mas eu já sei jogar. Já sabe jogar? Tô entendendo, não. Nem eu, ninguém entendeu, só ele. Pai, não aconteceu nada, é só vídeo pro canal. Não vai pelo pai, não. Porra, mano, viveu 3 anos aqui em casa, velho. É, tá vendo? Não vai pelo pai, não, ele só tá falando. E foi na mesma cama que o Tcholão foi, pai. O Tcholão foi? Ô, pai, agora papo reto. Eu fiquei suave, velho, fiquei suave. Nasci um moleque aqui. Não, emocionado, pai? Vou te falar. Não, emocionado não, moleque. Mano, você tava há quanto tempo, mano? Você aí? Oxi! Afogando. Meia hora. Meia hora o quê, pai? Meia hora o caralho, ele passou quantos tempos sem... Se liga só. Dá uma. Fala a verdade, ele foi aquele templo da mansão que cheguei. Ei, pai. Boa. E o Caio ficou aqui? O Caio falou bem assim, Caio falou. E aí? É agora? Do nada? Foi do nada, mas foi o Caio. Eu do Caio, cadê a camisinha? Cadê a camisinha? Cadê a camisinha? Cadê a camisinha? Eu falei, mano, eu não sei de nada. Oxe, eu fiquei suave na arma. Ele é gaiato, pai. Ele é gaiato, mano. Quer ver? Podendo, né? Não? Né? Falou que não fez nada. Foi? Cheguei lá, uma cara de 5, pai. E falaram no sal, mas não sei lá. Ele que viveu de novo. Chega aqui embaixo, já passa o feedback pra mim. Nem pra chamar. Fica longe desses meninos aí. Já tava. Menos de mim, vida, entendeu? Não, cara. Menos de mim, vida. O pai fala isso assim, mas ele sabe que nós cuidamos. Nós cuidamos, mano, entendeu? Nós cuidamos porque... Entendeu? Aí, pai, ó. Oxi, no baile, as meninas ficam com... E no baile, desenrolando, olha. Eu cheguei em casa fazendo essa graça. Faz isso aí. Aí, tá vendo? Por isso que eu tenho que pegar a gente de fora dessa rua. Essa rua que ninguém essa presta. Rua. Aí eu não presto, então, no carro. Ele falou pro pai que eu prestava, agora eu não presto mais. Presto. Quando que eu falei... Eu não presto? Você não falou ou não falou? Seguidores. Ó, pai, aí. É geral da minha tropinha aí, ela falou ou não falou? Tem não, tropinha, né? É, da minha tropinha. Caralho, que honra, Elisa, você treinando, mano. Ai, eu tenho que... Vai treinar, vai lá puxar um treino com a mãe lá também. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these